found myself dreaming in silver and gold, like a scene from a movie that every broken heart knows. We were walking on moonlight and you pulled me close. Split second and you disappeared, and then I was all alone. Woke up in tears with you by my side, breath of relief, and I realized, oh, and I promise tomorrow. So I'm gonna love you like I'm gonna lose you. I'm gonna hold you like I'm saying goodbye. Wherever we're standing, I won't take you for granted, 'cause we'll never know it when we're running out of time. So I'm gonna love you like I'm gonna lose you. I'm gonna love you like I'm gonna lose you. In a blink of an eye, just a whisper of smoke, you could lose everything. The truth is you never know. So I kiss you longer, baby, and it's just that I can't. I'll make the most of the minutes in love with no regrets. Let's take our time to say what we want, use what we got before it's all gone. 'Cause no, we no promise tomorrow. So I'm gonna love you like I'm gonna lose you. I'm gonna hold you like I'm saying goodbye. I'm gonna hold you like I'm saying goodbye. Wherever we're standing, I won't take you for granted, 'cause we'll never know it when we'll run out of time. So I'm gonna love you like I'm gonna lose you. I'm gonna love you like I'm gonna lose you. Fala, pessoal do Cifra Club, eu sou Gustavo Fofão e hoje você vai aprender a tocar a versão simplificada para violão da música Like I'm Gonna Lose You, da Meghan Trainor. Nessa aula, meu violão é o Eagle MA663. Então vamos lá. Na música inteira, os acordes são Dó maior, Mi menor, Lá menor com sétima, Fá maior, Ré com quinta e Sol maior. Então agora eu vou te mostrar o ritmo padrão dela e depois algumas pequenas variações que podemos fazer para deixar a nossa versão mais parecida com a gravação original, ok? Aí é só voltar para o início do vídeo e treinar junto para ficar fera. Então bora lá! O ritmo padrão da música é o seguinte. Então, no padrão, nós temos quatro toques. O primeiro deles é mais longo que os outros. É um toque para baixo.
Agora você vai bater, aqui tocando para baixo, batendo a mão sobre as cordas, cortando o som. Depois para cima e para baixo. Então lembre-se que o primeiro toque é mais longo. E aí é só repetir. Beleza? Tem uma passagem que acontece a partir do Fá. Eu escolhi ele nessa forma aqui pra gente ficar livre da pestana e também pra gente tocar na região das cordas centrais do violão. A gente vai tocar esse acorde, depois o Mi menor, depois o Ré com quinta e depois o Sol. E a gente vai começar sempre com um toque pra baixo, né? Nesses acordes, no Fá, no Mi menor que vem logo na sequência e no Ré com quinta, a gente toca apenas uma vez pra baixo, olha só. E aí quando a gente vai repetir, a gente também toca só uma vez para baixo no Sol. Isso vai acontecer quase sempre. A única exceção é o refrão da música, onde não tem essa passagem e a gente toca o padrão no Fá, beleza? No finalzinho do refrão, a gente faz a passagem. Então ela fica assim, ó. E depois volta com o padrão. No refrão, a gente pode variar o padrão. Vai ficar assim, ó. Na segunda vez que a gente toca o padrão, a gente pode adicionar um toque pra cima, criando essa sensação mais agitada. Olha só como fica o padrão antigo. E o novo. Então, antes do toque percussivo, o toque que a gente bate aqui nas cordas, a gente vai tocar uma vez pra cima. Então vai ficar assim, ó. Beleza? No final da música, a gente vai fazer aquela mesma sequência partindo do Fá. Só que agora a gente vai fechar com o Dó maior pra terminar. Bom, pessoal, então é isso aí. Essa foi a nossa versão simplificada de Like I'm Gonna Lose You, da Meghan Trainor. Eu espero que você tenha gostado muito. Lembre-se, para aprender sempre mais e mais sobre música, é só ficar ligado com a gente aqui no Cifra Club. Valeu? Muito obrigado, um abração e até a próxima. Falou! Like I'm gonna lose you.